Meus loucões e loucão na Jersey Brasil! Tudo bem com vocês? Pensa rápido, senhorita! Eu amo essas cabeças. O olho da minha tá um pouco torto. Ah, tem que dar uma viradinha aqui, ó. Pronto, agora ela tá enxergando bem. Bom dia, senhorita! Como você tá? Tá bem? Muito falso, né, assim aqui. Bom dia, Brasil, bom dia, mundo. Bom dia, galerinha aí do meio-dia que sempre vem na sede de almoçar com a família Figueiredo, tomar aquele lanchinho da tarde. Conta aí o que você faz assistindo os vídeos do meio-dia. Porque são dois vídeos novos o quê, senhorita? Todo santo dia. Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia, que são esses vídeos aqui com o único tema, tag, challenge, trollada. E à noite, o nosso daily vlog, o resumo reality da vida da família Figueiredo. Fechou? E seguinte. É, gente, estamos aqui pra mais uma trollada, né? Vocês viram pelo título, vocês chegaram aqui pelo título, vocês clicaram pelo título, vocês querem trollada. Vocês querem essa trollada. Nessa trollada eu não vou me meter. Eu sei que você não vai se meter, por isso que você começou o vídeo comigo e já quer entregar, né? É, não, pra mim não vai rolar. Já me dispensou, né? Eu vou sozinho pra essa. Sozinho não, né? Porque eu tenho meus... Eu tenho minha gangue, né? Kevão, Mr. Calvo e Rafa, Mr. Twister. Você vai fazer parte da minha gangue também de trollada ou não, cara? Não. Ele falou vou sim, papai, ele não falou não. Eu ouvi ele falar não. Ele tá louco pra trollar a vovó. Que isso, gente? Né, Andarilho? Olha o que ele pegou. Você pegou bala? Dá essa bala, papai. Muito bem. Não tá, não pode comer bala ainda. Você é da mamãe. É da mamãe. Engraçado ouvir que a bala é da mamãe e não do filho, né? Então, mamãe, eu vou explicar o plano ali com os meninos. Você vai ficar com o Gael ou deixa o Gael com a vovó, justamente pra vovó nem desconfiar que a gente tá trolando ela. Eu vou dar um mamazinho pra ele. Tá. Pra ver se ele dorme, que ele já tá com soninho nesse horário. Ele gosta de tirar mais um cochilo. O soninho do almoço, é. É. E aí depois a gente... Aí eu já entrego pra ela, né? Enquanto ele tiver dormindo. Enquanto eu tiver fazendo o ato. E aí eu vou me arrumar. Tá, mas ó, o seu objetivo é não deixar ela ir pra garagem. Tá. A única coisa que a sogrinha não pode fazer é ir pra garagem, mas fechou? Eu acho que ela não vai na garagem não, porque ela já saiu hoje, sabe? Não, ela foi no mercado, voltou e deixou o carro lá. Deixou o carro lá e assim, como ela passou a manhã inteira fora, ela não vai mais voltar lá. Vai. Tá, mas a sua função nessa trollada é não deixar ela descer. Pode deixar. Não deixar ela sair da cozinha, não deixar ela ir pra garagem, qualquer de jeito nenhum. Pode ir pra qualquer lugar, menos a garagem. E aí, vamos deixar o coração da sogrinha disparado com essa coisa de errado que tem aqui? Posso virar? Pode. 3, 2, 1 e... Moçada, se liga quanto post-it. Vocês conhecem post-it? Aquele negócio de recadinho que você usa na escola, os professores usam, os pais usam. Então, eu comprei uma pilha gigante de post-it. Eu tenho outra caixa fechada ali se a gente precisar. Boa. Mas acho que com isso aqui a gente consegue cobrir o carro inteiro da Lu Sogrinha. Eu acho. Vocês acham que a gente consegue? Mas a culpa não é minha, vou jogar tudo pra você. Oh, yeah! Ó, um desses a gente cobriria o carro do Kevão, que só tem a parte de cima, né? A parte de baixo já foi embora nos buracos de São Paulo. Eu acho que vai dar bom. A Azul ela tirou dela da reta, então vocês que vão ter que me ajudar nessa operação. Ajudar, não, vai ajudar, não. Ela não vai ajudar? Mas a Lu Sogrinha tá fazendo almoço, ela não sai da cozinha de nenhum. Sai. E é isso que vocês estão vendo, gente. Hoje a gente vai fazer uma trollada incrível que vocês pediram muito pra fazer no carro do Kevão, só que eu adaptei, e ao invés de fazer no carro do Kevão, eu vou fazer no carro da sogrinha, que eu acho que a reação dela vai ser não, mais engraçada. Deus, né? Meu carro, você tá maluco? Vocês pediram pra eu cobrir o carro do meu amigo de post-it. Cobrir inteiro. Tipo, encher o carro de post-it, transformar o carro dele num carro post-it. Só que eu falei, pô, se eu fizer essa trollada com a sogrinha, vai ser incrível. Então a gente vai colocar todos esses post-its no carro da sogrinha. Depois a gente chama ela e vê a reação dela com esse carro post-it. Você acha que ela vai ficar maluca? Eu acho que ela não vai entender nada, eu acho. Eu acho que ela vai ficar brava, mas ela vai falar assim, agora vocês vão ter que tirar tudo. Eu também acho, eu também acho. Não, essa frase vai ter. Fez a piada, agora tira tudo. Essa frase vai ter, tira tudo. Mas eu quero ver a cara dela quando ela vê o carro dela coberto de post-it. Vamos pegar e levar 5 milhões de post-it no carro dela. Vamos. Você vai ter que ajudar, meu chapa. Não nada de ficar. É lógico que eu vou ajudar. É lógico que eu vou ajudar. Vou colocar a câmera paradinha, a gente vai fazer um time-lapse. Bora, bora, bora. Aqui, ó. Se liga. Carro dela aqui, muito bem. Quem que acendeu a luz? Ah, gostei. Seguinte. O motor chega a estar quente, que ela foi no mercado hoje de manhã. Mas gruda, né? O post-it gruda no quente. Vamos ver, vamos fazer um teste aqui pra ver. Vamos aqui assim, ó. Grudou? Grudou. Perfeito. Maravilha. Perfeito. Perfeito. Lu, que hora saiu o almoço? Eu acho que daqui uns 40 minutinhos. 40? É. Tá. Moçada, temos 40 minutos.
40? Quarentinha sai o almoço. O lance é trazer ela aqui antes do almoço, pode abater azia na sogrinha. Bora, bora, bora. Fazendo aqui. Vocês estão colocando com distanciamento ou sem aí? É bom que ela vai ter anotação pro resto do ano. Não, ela pode ir anotando as compras do mercado, ó. Tem que comprar, entendeu? E você, Kevão, tá feliz de trollar a sogrinha? Eu tô muito feliz porque a sogrinha me trollou uma vez e eu não trollei ela de volta. Ela jogou água na minha cabeça. Olha, é verdade, ela jogou em você também. Cabeça, né? Pode ser, me dá um feliz. For keepsake, in the field with the cleat lace, beat flip with the bare face and a slick tongue, that's what she say. She look good, she a big tease when she bite lip with the wink face. Hella bad when she throwing it back, she bringing out my way for the team play. For Pete's sake, I'm above average, I padded my stack, I gotta matter what he say. I'm the 2010, yeah, LeBron James off the backboard, type of bad boy. Hold it down for the task force, if I run his fade, then you ask for it. Cross need to laugh more, I keep it 100 on dashboard. The live show need a passport, cause the beat bounced to the cap torn. Feel like I live it, fast forward, but I asked for it. Misfit, got a quick lit on a crash course from the tattered garment to the tabloid. Fuck how I live it into existence. I be ahead of myself, but the bank account did jump up a couple figures. Feel like nobody could f*** with us, I'm a flight risk. I play among the stars in the Hollywood Hill, the space station couldn't even get in touch with me. Praise faith that I stuck with it. Wave. No, I really can't complain. Everything is straight. I've been on a wave. Well, everything I say turn into the real thing. I tell her run it up, cause you know it ain't a thing. We made it out the slums, the words on the page. Everything is straight. I've been on a wave. Well, everything I say turn into the real thing. I've been living like I'm famous. Like I don't show my face. I'm jumping on the stage. Like I'm living in a daydream. Nossa, olha o que o cara tá fazendo. que é isso? Ué, não é todo lugar do carro? Tô se chover, não vai dar nem pra ligar. Nossa, o carro, você colocou até no limpador, aqui, meu chapa. Vou deixar assim o limpador, ó, pra assim. Cima. Nossa, olha, olha como tá ficando, moçada. Genial, genial, genial. Eita, tá vibrando aqui, hein? Quê? Azul, é azul, é azul. Pera aí. Vou colocar no voz aqui. Oi, alô? Oi. Oi. Minha mãe acabou de subir aqui e ela falou que ia chamar vocês pra almoçar e almoçar pronto. Olha, olha, tá. Beijo. Hã? Tá, não, pronto não tá, mas é isso. Temos um carro. Temos um carro um pouco diferente aqui já. Beijo. Beijo, tchau. Caceta, velho. Ó, acho que primeiro ela vai no estúdio, ela vai ver quem juntar de estúdio, talvez ela venha aqui. Ou qual a chance dela descer na garagem? Tá tipo, a gente tá ela na garagem. No estúdio da Azul, achando que a gente tá gravando lá. Eu acho. Vou fazer o mais rápido possível, mas é isso. Lu? Tô aqui. Tô gravando dele. Vamos almoçar? Já tô, comecei a filmar o dele já. Já vou lá colocar. Quer chamar os meninos no estúdio lá da Azul? Vou, eu vou só pegar uma coisa também aqui e já vou lá. E aí, Russo, beleza? Fala, Russo. Ops. Surpresa! Que paz, mano. Vocês não têm nada pra fazer. Eu detesto. Adesivo! Falar pra tirar os adesivos. Ah, vamos que estou rodar baiana. Vai o que é bola? Não deu tempo de fazer em cima. Eu sou eu. Eu tenho um toque com etiqueta.
Eita, voltou! Ai, voltou! Voltou. O quê? Eu vou precisar tirar essas etiquetas todas do carro. Eu vou precisar sair com o carro. E ai, se vocês não tiverem. Não, é bom. Não, eu não. Eu tenho muito vídeo pra gravar. O almoço tá servido. Não vão almoçar antes de tirar essa p. Tirou nosso almoço hoje. Eu não vou servir almoço pra vocês. Sogria! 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 Uma coisa que eu fico louca é a falta de quê? Sogria, vazou! Vazou! Ela tá parecendo o Raiva do Divertidamente. O Raiva! Olha o Raiva aí, ó. Meu amor, sua mãe ficou possessa. Possesso. Eu imaginei, por isso que eu nem quis participar. O Rafa e o Kevão já estão tirando lá os post-its do carro dela. Se liga, aí. Quer ver a foto? Quero. A gente fez a frente, ó. Fez lado, fez tudo. Loucura, né? Só não deu tempo de fazer a parte de cima e a do outro lado, porque ela já tava indo chamar a gente pro almoço. A gente ia ficar uma hora e meia lá, a gente conseguiu em 40 minutos fazer quase o carro e todo. E qual foi a reação dela? É, só os tapão na gente. Ela saiu gritando. Mas é isso, eles estão tirando os post-it, eu tirei o meu da reta. Eu vim só te chamar pro almoço, que no caso ela chamou a gente pro almoço. Eu acho que ela vai colocar veneno na comida de vocês. Não, ela já colocou veneno agora, nesse exato momento. Eu vou descer pra almoçar e a gente vai ser envenenado, isso é fato. É isso, já tô suando, gente. Foi correria essa manhã, hein? Gravar trollada de manhã antes do almoço é sempre uma loucura, né? Porque eu dependo do tempo das outras pessoas, as pessoas não descobrirem. Mas enfim, deu certo. Conseguimos trollar a sogrinha. Ela teve uma reação que eu imaginava, mas não imaginava que ela ia ficar tão brava com a gente. Mas é isso, ó. Fica meu beijo no coração de vocês. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, porque são dois vídeos novos. O que, senhorita? Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia, né, com o único tema, como eu já falei no início do vídeo. E à noite, o nosso daily vlog. Então, ó, beijo, até de noite, falou, tchau e... Fui! Uou! Alô, mas se você quiser, eu tiro daqui do vidro. Sai daqui. Só pra você enxergar aqui, ó. Só pra você enxergar. Deixa só um quadradinho pra ela ver ali, ó. Só um quadradinho assim, ó, pra você ver, ó. Vai, tá bom. Ai, fugiu,